grave acidente hoje cedo na rodovia Mário Perosa, em Ibirá, deixou três pessoas gravemente feridas. Uma van que transportava pacientes de Irapuã bateu em uma vaca que estava solta na pista e capotou. O acidente aconteceu por volta das 5 horas da manhã, na primeira viagem do dia dos pacientes de Irapuã que fazem tratamento de saúde em Rio Preto. Um animal solto no meio da rodovia teria sido a causa do capotamento. O veículo ficou com os pneus virados para cima, todo retorcido. É difícil acreditar que, das 16 pessoas que estavam aqui, apenas três sofreram ferimentos graves. As vítimas leves foram socorridas para a Santa Casa de Ibirá. Ela seguia no sentido Ibirá a Cedral. Quando no KMV atropelar o animal, que encontrava assim sobre a faixa de rolamento. Ela perdeu o controle, quando o seu condutor perdeu o controle, saindo à direita, vindo a capotar e vindo a vitimar aí as pessoas que estavam dentro do veículo. O animal vai ficar no local até que a perícia o examine, na tentativa de identificar quem é o proprietário, que pode ser responsabilizado criminalmente pelo fato. Acidentes desta natureza não são difíceis de acontecer aqui na região, segundo os motoristas que usam esta rodovia com frequência. Em menos de quatro meses, só neste trecho da via já foram registrados três atropelamentos de animais. Nem todos os proprietários de, de, de propriedades rurais eles tomam conta da sua cerca. O DR faz um trabalho aí para Fazer a verificação das cercas, né? O DR quanto as concessionárias, por isso aí a indicação aí é que deixa que os condutores, aí, principalmente nessas vicinais, eles tomam ainda mais cuidado. Tenham mais cautela aí na direção do veículo, diminuindo a velocidade, aumentando o farol, para poder visualizar esses animais na pista aí. O prefeito da cidade, que tem pouco mais de 7 mil habitantes, foi até o local do acidente. Vamos acionar o seguro, né? A polícia fez o boletim. A gente vai ver se consegue encontrar o dono do animal, né? Que é o causador de tudo. Vamos aguardar, né?